Oi, gente! Hoje vamos falar um pouquinho sobre moda no canal. Resolvi responder a tag analisando looks antigos que foi criada por Lu Ferreira do blog Chata de Galocha e reuni aqui uns looks pra mostrar pra vocês e pra falar um pouquinho sobre o meu estilo. Tem um tempo que eu parei pra rever o que seria o meu estilo. Eu acho que o cabelo natural me trouxe de volta essa identidade de vestir, sabe? Porque eu considero que eu passei por três fases. Antes do blog, pra quem não sabe, eu tinha um blog de moda antes do canal do YouTube, que chama casadepaetê.com.br. Antes do blog, eu tinha um jeito de vestir muito mais intuitivo. Eu acho que depois que eu comecei com o blog, eu comecei a pesquisar mais pra falar sobre moda com um pouco mais de propriedade e acabei me retendo o meu mundo, o meu jeito de vestir, pelo que era moda, pelo que era tendência. E eu acho que um pouquinho da minha essência foi se perdendo nesse caminho, sabe? E depois que eu passei a usar o meu cabelo natural, eu senti uma necessidade de voltar ao meu jeito de vestir, assim, de entender o que eu realmente, de fato, quero vestir, procurar cavar fundo aqui no meu coração o que eu realmente gosto de vestir. Então eu tô passando por essa fase de análise, tô me estudando pra ver do que eu realmente gosto e eu quero passar a compartilhar um pouco sobre isso, porque dessa maneira a gente vai se ajudando a se encontrar, né? Eu acho que tem muita gente nesse caminho meio entediada com essa coisa da tendência e querendo se achar nesse caminho da moda. E eu tô nessa fase e vou dividir com vocês um pouquinho das minhas inspirações. Então vamos começar analisando esses looks antigos. Garanto que vai dar risada aí. Vamos lá pro primeiro tema, que é o primeiro look. Eu fui procurar no meu blog qual teria sido o primeiro look que eu postei no blog. E, gente, que decepção, foi este look aqui. Que pasmem, eu usei pra ir num casamento. Pois é, tá certo que era um casamento de dia, mas também não precisava ser assim, né? Um vestido de algodão com uma barrinha de renda, tipo, parecia uma roupa de dormir. E o pior de tudo pra mim é esse bolero, porque bolero já é uma peça duvidosa na moda, né? E esse bolero ainda tem manguinhas bufantes. Esse tipo de peça, que é um casaquinho mais curto, para o meu tipo de corpo não favorece nada, porque eu tenho quadris largos e qualquer coisa curta vai me dar volume em cima e manter o meu volume embaixo, então eu vou ficar maior ainda do que eu pareço. Então esse look realmente não tenho que salvar. E aí eu disse, não, vou pelo menos olhar o segundo look pra ver se eu era ruim assim mesmo. Esse look é de 2011. Se eu era ruim assim mesmo ou se tinha um jeito de salvar. E aí eu vi esse look e eu achei que eu usaria talvez igualzinho. Eu gosto muito desse vestido com essa coisa meio moderninha nos ombros, assim, meio futurista. O cinto talvez eu mudasse. Eu gosto de alguma coisa pra dar uma cinturada nesse vestido, mas talvez não fosse esse cinto. E gosto do detalhe da bolsa de onça, apesar de que hoje em dia eu tô uma pessoa meio enjoadinha de animal print. Assim, uma blusa de onça eu já não quero mais, uma calça de onça eu já não quero mais. Mas o detalhe eu acho que eu gosto, o detalhe eu ainda gosto. Uma bolsa, um sapato, eu acho que ainda rola. Então esse look eu acho que me salvou. O segundo look me salvou, mas o primeiro look tava condenada. Ah, e outra coisa que eu gostaria de observar. Em 2011 eu já usava o corte long bob retão, que é moda hoje, né? Então, uma menina à frente do seu tempo. O segundo tema é praia. E eu não achei nenhum look de praia antigo pra mostrar. Eu acho que antes eu tinha muita vergonha de tirar foto de biquíni ou de roupa de praia, alguma coisa assim. E não tinha nada antigo, então eu peguei um look só pra constar aqui, pra mostrar, que é do ano passado, mas é um look que eu realmente gosto, que é um maiô super decotadão. Ele tem uma estampa que lembra uma estampa militar, mas é bem colorida, tem rosa no meio. E eu usei com uma pantalona, eu acho que é uma coisa bem versátil pra usar em praia, que dá pra você ir pra praia, mas dá pra ir almoçar depois em algum restaurante, enfim. Gosto desse look, esse look não tenho nada pra criticar. Passei, mas também é do ano passado, aí fica fácil, né? Então vamos lá pro próximo tema, que é um look de inverno. E aí eu peguei esse look pra mostrar pra vocês, que tem uma boa vontade, mas tem uma confusão aí. Tem esse casaco que eu amo, esse casacão vermelho que me lembra Carmen Sandiego. E eu gosto de roupas assim que me lembram super heroínas. Não sei se dá pra considerar Carmen Sandiego uma super heroína. Não sei, enfim. Mas eu amo esse casacão, só que é um casacão bordô, que a camisa de bolinha com ele já faz um contraste legal. Mas aí eu
achei pouco e coloquei uma calça com um acabamento de couro. Então eu acho que acabou ficando um pouquinho over, assim. A calça é de couro, a blusa tem mangas esvoaçantes e é de bolinhas, e o casaco é de bordô. E ainda tem a carteira, que é outra estampa em preto e branco. Então eu acho que eu tenho essa mania de ir juntando tudo e deixar tudo muito. Eu acho que eu preciso dar uma limpada. Pra resolver aí, poderia ser uma calça preta que não fosse com textura, poderia ser uma bolsa preta que não fosse uma bolsa com estampa. Enfim, algum desses elementos tinha que ser limpos aí nessa história. Mas mesmo assim é um look que eu gosto. Eu gosto, eu olho pra ele, não me incomoda tanto não. Um pouquinho quase over ele, mas dava pra ir. O próximo tema é um look de festa, gente. Eu vou prender esse cabelo porque tá um calor aqui que, pelo amor de Deus. Olha, nesse look eu tô usando uma pantalona e uma blusa de paetê e eu tava indo a um casamento. Então, ir a um casamento usando uma pantalona já é uma coisa meio anárquica. Mas eu acho que o problema desse look não está em usar uma pantalona pra ir a um casamento, porque dependendo do tecido, a pantalona fica legal pra uma festa mais arrumada, eu acho que sim. Essa coisa de ter que a mulher tem que estar de saia ou de vestido é meio clichêzão, né? Só que o problema desse look é o excesso de informação. Eu já coloquei uma pantalona verde, uma blusa de paetês, aí eu achei pouco, coloquei um cinto com glitter, a carteira tem estampa de cobra e pedras bem grandes, e eu achei pouco, ainda pintei a unha de vermelho e coloquei um batom vermelho, então poderia ser bem menos. Poderia ter a blusa de paetê, poderia ter a calça de... poderia ter a pantalona verde, ok. Mas aí, seria uma bolsa preta, um cinto mais neutro, a maquiagem com batom nude, a unha poderia estar nude, sabe? Deixar a atenção pra onde já tem atenção. Não precisava chamar atenção pra todos os pontos. Então, chamou muita atenção. Esse look aí, não. Mas eu repetiria a pantalona verde com a blusa de paetê, mas não com todos esses detalhes. E aí eu peguei um look aqui só pra mostrar pra vocês que eu aprendi com a vida. E eu amo esse look, eu fui madrinha de casamento com ele, esse vestido mais estruturado, num tom de fúcsia, deixei a atenção toda pra ele, a maquiagem tá assim, um olho expressivo, mas a boca é nude, a carteira que eu usei é preta, super básica, o cabelo preso, pra deixar a atenção toda pro vestido, então eu acho que aí, super ok. Vamos para look noite, eu escolhi aqui um look antigo, mas que tem uma pegada que eu gosto muito, que é usar uma camiseta de banda com uma peça mais arrumada, fazer tipo um high-low. É, uma coisa que eu tenho percebido é o seguinte, eu ando fugindo meio das saias curtas, mas não porque eu me sinto uma senhora que não pode usar saias curtas, não é isso. É porque eu acho que meu estilo de vida mudou mesmo e a gente tem que ter atenção para o nosso estilo de vida na hora de escolher as nossas roupas. Vou explicar. Nesse look aqui, eu tenho uma saia curta e um salto alto. Provavelmente eu tava indo pra alguma balada, alguma coisa assim, que eu ia ficar muito tempo em pé e eu queria parecer alta. E a saia curta, quando você vai ficar em pé numa balada, ela não incomoda. A saia curta incomoda quando você tem que ficar sentando e levantando e tal. Então, hoje em dia, minha balada é mais barzinho, é mais sentada, é mais conversando. E a saia curta, às vezes, pode incomodar por mostrar um pouquinho mais... A gente fica preocupada, né, com a saia curta o tempo inteiro. Então, hoje minha saia preferida é a saia lápis, é uma saia mais compridinha, mas é uma saia que fica muito legal também com camiseta de banda, porque a saia lápis a gente leva pro escritório, né? Mas aí quando coloca camiseta de banda, você chama ela pra noite, então eu acho muito legal. Próximo tema é um look básico, eu acho que não tem outro jeito de ser mais básica do que usando uma camisa branca e jeans. É, só que mesmo sendo super básica, a gente pode ter um look cheio de estilo como esse, com essa camisa sem manga, amarrada na cintura, o short jeans de cintura alta, e coloquei um coturno. E foi um look super confortável e também super estiloso que eu usei pra assistir um show de uma banda que eu amo. E eu amo, amo esse look, amo, amo esse estilo. Enfim, um look básico que eu amo. Acho que eu tenho... Tá no meu caminho isso aí. Tem que trazer mais pra minha vida. Próximo tema é um look ousado e eu vou mostrar pra vocês como ser ousada usando preto e branco. Nesse look eu tenho uma calça
flare, toda de paetê. E eu combinei com a blusa preta e branca, que vai justa até o quadril. E atrás ela é toda transparente. É claro que eu poderia ter cortado essa etiqueta aí, né, antes de usar. Mas acho que ficou um look super ousado, mesmo sendo preto e branco. Eu acho que tem um exagerinho também nos acessórios. Não precisava dessa carteira em pied de poule. Mas mesmo assim, eu gosto muito, muito desse look. Eu acho que tem minha cara, assim, sabe? Colocar um preto e branco super ousado, gosto. E essa estampa étnica da blusa, eu gosto muito. Eu ainda tenho essas duas peças aí. Eu acho que essa foto é de 2012, mas eu ainda tenho essas duas peças. Acho que vamos fazer a releitura desse look aí. E outro look ousado, porém agora pro dia a dia, é esse com um mix de estampas. É uma coisa que eu gosto muito de fazer, misturar estampas. Eu acho que fica divertido, fica leve, fica um look com informação de moda, mas é uma coisa que é muito fácil de dar errado. Então eu não uso tanto por causa disso também, porque é uma coisa pra naquele dia que você quer assistir, free to decide, né? Mas eu gosto muito de misturar estampas. E eu acho que um caminho fácil é como tá nesse look, são as cores se repetirem. No top tem um floral que tem um pouco de preto e tem um pouco de azul. E na saia tem preto e azul. Então as cores acabam juntando uma estampa na outra. E eu gosto muito desse look. E o último look que eu postei foi esse também, com essa paleta mais invernal. É uma cor que eu não usava de jeito nenhum, era marrom. E dia desses eu parei pra pensar que eu usava bege, chamando de nude. Mas assim, bege em mim não é nude. Meu nude é um tom de marrom. Então eu comecei a comprar coisas marrons e tô achando muito legal no meu tom de pele, e eu tô amando essa paleta. É uma coisa que eu quero trazer pro meu guarda-roupa, essa paleta mais diferente, com menos tons vibrantes, mais tons assim, mais invernais e tons pastéis, que eu acho que são as fotos que quando eu olho, eu acho mais bonitas. Nessa minha fase de rever o meu estilo, eu tô indo muito para o que eu olho e o que eu gosto. Quando eu visto uma cor mais clara ou quando eu visto uma paleta mais invernal, eu acho que eu fico mais feliz. E o meu caminho para esse meu novo jeito de vestir é esse. É ver o que me faz feliz. É, parece fácil, né? Então, gente, pra você que, como eu, andava bem satisfeita com seu modo de vestir ou um pouco entediada com a moda, eu acho que um caminho é parar e analisar suas fotos. É, hoje tem essa coisa, né, de look do dia, de postar no Instagram, e isso facilita muito essa pesquisa sobre nós mesmas. E eu fiz isso, eu fiz esse exercício, peguei várias fotos minhas de looks e comecei a analisar o que eu gosto na foto e o que eu não gosto. Outra coisa que me ajudou muito é respeitar o meu atual estilo de vida, porque hoje eu vivo de um jeito, 5 anos atrás eu vivia de outro, totalmente diferente. Então isso eu também tenho observado muito o meu estilo de vida, quais são minhas prioridades hoje pra comprar, assim, com mais inteligência mesmo, sabe? Comprar sabendo que são coisas que vão me ser úteis. Não adianta eu olhar na vitrine e achar uma coisa maravilhosa e me imaginar naquilo se eu não tenho a situação pra usar aquela coisa, né? Parece muito básico, mas às vezes a gente não faz esse raciocínio. E eu comecei a fazer essa autoanálise, sabe? Eu tô adorando me redescobrir. Então, se vocês gostam desse tema, me contem aqui nos comentários se querem ver mais vídeos sobre estilo, sobre mudança de estilo, sobre como avaliar o seu próprio estilo. Me falem aqui, que aí eu vou trazer mais vídeos sobre o assunto, tá bem? Espero muito que vocês tenham gostado, se divertido um pouquinho com esses meus looks. E se gostaram, não esqueçam o meu joinha. E se inscreva aqui no canal se ainda não é inscrito, que a gente tá vindo sempre com várias ideias, dicas, truques, novidades e tudo mais, tá bem? Um super beijo, obrigada por assistir e até o próximo vídeo. Tchau!